Ô Vitor, olha pra cá, não olha pro jogo. Não. Tira a nossa minha fila aqui, Lúcio. De quem é essa fita, Serginho? Pai. Ela não é ruim, né, cara? Telefona, tá, Vitor. Eu tô tudo riscando. Anda, né? Calma. Que é? Que é? Não. Vou na frase dele. Ah, para que eu te...